pode ver que as pessoas querem procurar melhores tomates ou melhores verduras, mas a gente não pode entender que as pessoas queiram procurar um cannabis feito por profissionais. O que é um clube canábico exatamente? Clube canábico é uma associação, tá, entre 15 e 45 pessoas que se juntam para um cultivo coletivo. No Brasil, a gente usa muito o termo medicinal, recreativo. Quem participa do clube canábico, qual é o objetivo, né? É só fumar? Enfim. Tá, primeiro é o seguinte: o papo de cannabis medicinal e cannabis recreativo é de careta, né? É pra legalizar, é pra poder falar, não, ó, eu uso cannabis, mas não sou maconheiro. Querendo separar. Exatamente, separando maconha. Mas é a mesma coisa. Todas as pessoas têm um uso terapêutico do cannabis. Desde sempre, desde 3 mil anos. Não é da agora. Entendi. Tá? E as pessoas, tem muitas pessoas que chegaram no clube tendo que tomar pastilha pra dormir, pra depressão, pra dor, e agora só usam cannabis. O cidadão, ele sabe, ele pode plantar, ele pode comprar na farmácia, como que funciona? São três tipos de formas de aceder ao cannabis, tá? Uma coisa é o autocultivo, você se cadastra no correio e você tem o autocultivo num endereço. Depois, outra maneira, você também vai no correio e você entra numa lista para comprar na farmácia. Todo mundo achou que plantar cannabis ia ser fácil. O cannabis é uma planta que exige muito cuidado. Eu tenho que entender biologicamente como que é essa planta para poder aplicar um conhecimento para poder ter um resultado agronômico. E a terceira opção que você falou? É os clubes, você inscrever nos clubes. Tá? O clube tem um custo mais alto, mas depois você acede a um cannabis de ótima qualidade a um preço super justo. Aqui tem plantas que vão ter uma concentração de 22%, 23% de THC. A da farmácia tem 7%, 8%. E aí você tem... Existe uma quantidade específica que você pode pegar por mês e tal? Os nossos clubes têm mínimo 20 gramas por mês, máximo 40. Você acha que o Uruguai, estando tão avançado nessa discussão e tal, você acha que pode ser uma inspiração para outros países da América Latina ou o negócio não vai andar ainda? Eu tomara que fosse assim, que fosse uma inspiração ideológica. Lamentavelmente é porque existe um grande lobby, porque é um grande negócio o cannabis no mundo, com um grande crescimento. Tem uma grande oportunidade econômica de trás da legalização do cannabis. A gente tem uma oportunidade de ter na curva de conhecimento sobre o cannabis, está lá em cima. Tá? Gerar conhecimento, não só dinheiro, né? Gerar realmente conhecimento. E isso aí o Uruguai não está aproveitando. Pela burocracia uruguaia, muito típica da América do Sul. Então todas essas coisas a gente poderia andar mais depressa. Mas bom, a sociedade civil é um conjunto. E a gente não pode passar por cima da sociedade. Né? Uhum. Quer dizer, eu acho que eu tenho razão, mas tem gente que pensa cada coisa horrível e acho que tem razão também. Aqui é o produto final, assim ela fica pronta. Nossa, elas são muito cheirosas. Marco, essa caixinha, se a gente fosse pensar em reais, qual seria o preço dela? E no mercado clandestino brasileiro, um preço de R$90 a grama dessa qualidade, acho que nem tem no Brasil essa qualidade, mas seria R$90 o mais caro. Aqui você tem R$18 mil. R$18 mil? Por isso que vocês trancam essa salinha com várias chaves. Várias chaves. E no Brasil provavelmente não tem dessa qualidade. Dessa qualidade é muito difícil, claro. O marco de legalidade permite que se trabalhe de outra maneira. Isso aí facilita muito. Eu também posso perguntar para conhecimento, eu pergunto para profissionais, eu vou na faculdade de química, faculdade de medicina, pergunto, eu faço. Então, isso aí no Brasil você não pode.